não é pensando em empréstimo para Venezuela, Cuba, talvez isso faça sentido para o público das lives semanais do presidente, que é um público muito ideológico, mas para o brasileiro médio, para as pessoas que estão preocupadas com problemas do dia a dia, isso não faz o menor sentido, não é isso que vai conseguir com que o presidente Bolsonaro amplie seu eleitorado e ganhe essa eleição. Salles, foram todas notícias velhas, nada de novo, os valores envolvidos nas possíveis fraudes são astronômicos, bilhões de reais do dinheiro do povo brasileiro. Pois é, bom dia a todos. Há uma questão muito importante aí, que é o seguinte, não basta só dizer o quanto foi, né? Porque, de fato, o montante é muito alto, mas ele por si só não explica justamente o modus operandi, a maneira pela qual as pessoas faziam, as pessoas ligadas ao PT, faziam essas operações do BNDES. E que não eram só no BNDES, né? A gente sabe que a roubalheira do PT, e aí eu discordo da Amanda, eu acho que o brasileiro médio, que é o cidadão que trabalha, que sua camisa todo dia para sobreviver, para ensinar seus filhos valores importantes de não roubar, o primeiro deles é não roubar. Então, quem vota no 13, quem encara a foto do Barba lá na urna, digita 13 e confirma, está dizendo o seguinte, eu não ligo, pode roubar, porque é o que vai voltar a acontecer. Aconteceu em todos os 14 anos de PT no poder e voltará a acontecer. No caso específico do BNDES, o que, que eles faziam? Disfarçavam de operações legalizadas, operações que eram absolutamente imorais. Você colocar dinheiro lá fora para financiar obras de infraestrutura num país e deixar o Brasil sem infraestrutura, é sim uma imoralidade. E mais do que isso, a roubalheira estava no seguinte, quem ia prestar o serviço lá fora das construções, da hidrelétrica, do porto de não sei aonde, eram as empreiteiras brasileiras que davam propina, ou seja, davam rebate para os petistas aqui dentro. Então não é que o contrato em si é o problema, o contrato é imoral. Mas para além do contrato imoral, a roubalheira estava lá fora, igual a que eles faziam aqui dentro. A pessoa colocava as empreiteiras para roubar aqui dentro e punha as empreiteiras para roubar lá fora também. E eu duvido que nessas eleições, foi o que a Amanda tocou aqui na questão da eleição, eu duvido que nessas eleições o brasileiro decente encare o Barba na urna, digite 13 e confirma. É impossível uma pessoa que tem vergonha na cara, que ensina os filhos a não roubar, que trabalha duro, aceitar que volte para o poder um grupo que está roubando, roubou durante 16 anos ou 14 anos e deixou para o Brasil um legado de destruição das instituições públicas. Quanto tempo na live de ontem ele gastou falando sobre esses problemas, problemas reais, problemas do dia a dia, problemas do cotidiano do povo brasileiro? Olha, deixa eu dizer uma coisa aqui. Primeiro, a culpa da economia não estar boa é da pandemia internacional e da forma pela qual governadores e prefeitos lidaram com a pandemia, né? Foram autorizados a autonomia de decidir se iam fechar ou não. Fizeram o fecha tudo, a economia a gente vê depois, a gente está vendo agora depois o que aconteceu. Não foi graças ao presidente Bolsonaro, não. O presidente Bolsonaro fez autonomia do Banco Central, a lei de liberdade econômica, uma série de medidas em meio à pandemia, coisa que outros países não fizeram. Então, essa é uma questão que tem que ser dita. Quando o presidente mostra o que foi de roubalheira no governo do PT, é porque as pessoas, o brasileiro médio, que você citou na sua fala, sabe muito bem diferenciar um governo decente de um governo ladrão. E isso daí ele vai fazer no final do ano.